Estamos à beira de uma terceira guerra mundial, professor. Fala para mim. Começamos um calminho. Em nome de Jesus. O que está que acontecendo? É, mano, na, na realidade o que acontece? Quando nós tivemos a Segunda Guerra Mundial, né? E jogar aquela bomba lá. As bombas em Hiroshima e Nagasaki se criou um relógio do Apocalipse. Vocês têm já consciência disso? Não. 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 É, se criou um relógio do Apocalipse logo depois, né, em 1957, se não me falha a memória, não 1947. A, bom, foi lançado um pouquinho antes, né, 47 lançaram esse relógio. Esse relógio ele marcou né, 15 minutos para o fim do planeta porque pela primeira vez, né, o homem agiu como Deus em Sodoma e Gomorra. Deus destruiu duas cidades. O homem foi lá e destruiu duas cidades. O mais interessante é que quem fez isso, né, foi uma nação dita cristã que matou crianças, velhos idosos, paraplégicos, tetraplégicos, uhum. matou todo Mundo da mesma maneira que aconteceu com Sodoma e Gomorra, alegando que tinham que parar o Japão a qualquer custo. Você imagina, hein? A qualquer custo, e aí mataram do, porque o Japão tinha atacado o Péu Rabo, matou dois mil militares apenas americanos, que é muita coisa. Fato Sim. o prejuízo material, fato. Mas quem morreu foi militar, fato, porque na guerra quem tem que morrer. Era quem. Militar, não civil. Né? E o americano, ele foi lá e matou 200 mil civis. É o maior genocídio da história. Tirando a ação de Deus em Hiroshima e Nagasaki. Você vê alguém falando disso? Não. Não. Porque a história é contada por quem vence. Ok? É Fique sempre com isso na cabeça. História é contada por quem vence. E aí, resultado, né? os caras me lançam o bendito do relógio do Apocalipse. Quando nós tivemos agora o conflito da Ucrânia, o bendito do relógio andou, andou. Né? E a partir do ataque do Hamas, no 7 de outubro, andou de novo. Então hoje eles dizem que o relógio está em 90 segundos 90 segundos para o fim do mundo. Okay? E aí, entenda-se como fim do mundo um conflito de magnitude global. Se nós olharmos o desenho hoje geopolítico, né? você tem alinhado a Coreia do Norte, você tem o Irã, você tem a Rússia, você Isso. tem a China. Né? E temos esse quarteto fantástico. Né? Esse quarteto está totalmente alinhado contra o Ocidente. O mais interessante é que o Irã é islâmico. Né? Ele não poderia estar associado à China por processos ideológicos e à Rússia também e à Coreia do Norte também. Mas observe que no quesito bélico, né? que está ligado agora ao livro de Enoque, aí nós temos que botar lá o livro de Enoque. Temos voltar ali no primeiro, segundo, terceiro capítulo, nos guardiões, né, quando os anjos, né, eles agora se rebelam contra Deus né, em Enoque, e vão ter com a filha dos homens, né, eles ensinam para elas várias situações de bruxaria, feitiçaria, magia, de conhecimento e para os filhos. Eles vão ensinar astrologia, astronomia, vão ensinar as ciências matemáticas, vão ensinar as ciências bélicas, em cima disso. Então, toda vez que você falar né, em desenvolvimento científico, nós somos obrigados a olhar o livro de Enoch.